que enrolar ali, ó. Gabriel, aqui, ó. É enrolando. Na coisa, ó, no, na carretilha aqui, ó, tem uma... De madeira aqui, vem cá. Solta, solta no chão, isso aí. Pode soltar, larga. Solta aí. Larga tudo, larga no chão. Pronto. Isso. Vem aqui. Ó, a carretilha aí, ó. O lago tá cheio? Tá. Até demais.